Ouvi um nome várias vezes em Sanseline. Andreas Kessler. Cientista brilhante. Pioneiro na tecnologia de mísseis automáticos. Mulherengo. Alcoólatra. Nazista convicto. Sua especialidade eram mísseis de longo alcance. Mas a SOE achava que ele tinha problemas com controles por rádio. A destruição do Orquídea sugere que estavam errados. Muito errados. O Orquídea foi certamente um alvo fácil para um teste. Mas se os nazistas tiverem um míssil controlável de longo alcance, a guerra mudará completamente a seu favor. A inteligência americana, a OSS, acha que Kessler está na Itália sob a proteção do general nazista Heinz Baum. Fui enviado à cidade costeira de Bitante para encontrar nosso contato da OSS. Com a iminente invasão da Sicília, é essencial descobrir os planos dos nazistas. Raposa Vermelha chamando Mamãe Galinha. Responda. Na escuta, Raposa Vermelha. O nosso avião espião encontrou uma torre de rádio nos limites da cidade. Neutralize o operador de rádio móvel antes que ele chame reforços. Elimine também o atirador. Câmbio final. Entendido. Desligando. Tenente Carl Fairburn. Bom trabalho em Sanseline, ainda mais dadas as circunstâncias. Muitos homens morreram no Orquídea. Vamos garantir que seu sacrifício não foi em vão. Devemos encontrar Kessler. É, me disseram que você era um cara bem direto. A propósito, sou Jack Weaver. A OSS entende que há uma certa urgência, Carl, mas nós temos que ser cautelosos. O que você sabe sobre Heinz Bonn? O açougueiro de Bolonha. Isso. Bonn é um sádico desgraçado e evasivo também. Nós ainda não sabemos como ele é. Mas seus atos? Bom, estão em todo lugar. Será ele o responsável por Kessler? Ao achar Bonn, acho Kessler. Seus homens acham que deveríamos entrar em contato com a resistência local. Dada a nossa experiência passada com os partidários... Achamos difícil, mas podemos tentar de novo. Eu quero o nome, o local. A líder deles é Sofia de Rocco. Eles chamam ela de anjo. Vai encontrá-la na cidade. Tudo bem, eu tentarei. Carl, me escute. Os nazistas começaram o rastrelamento. Eles têm varrido a cidade, juntado os partidários e... As execuções provavelmente já começaram. Sabe onde estão? Eu sei tanto quanto você. Os partidários têm um QG. Encontre ele. Pode ser útil. Farei isso. Carl? Esse lugar é uma bomba. Só precisa de algo para detoná-la. Ei, você não parece bem. Você deve ser o Tenente Fairburn. Tenho que levar você até a nossa líder, Sofia. Conhecida como Anjo. Eu vou sozinho. Os fascistas conduziram o rastrelamento. Foram de casa em casa pegando nossos homens. O Anjo quer resgatá-los. Ela parece corajosa. Conhece o Comando Befehl? O Führer pode emitir qualquer ordem. Você é um comando. Vai ser morto ao invés de ser levado prisioneiro. E você não tem medo disso? Ossos do ofício. Ainda bem que a morte não te assusta. Muitos já morreram nesse lugar. Olhe para o cemitério. Temos mais mortos do que vivos.
tentar localizar o QG dos partidários. Immer noch im Gange? Die Belagerung? Ja, scheint. Sollten Sie ausräuchern. Die Geduld des Kommandanten ist am Ende. Die werden Sie bald stören.
Granate im Anflug! Die Köpfe ein! Wer wir sind, werden wir ausgehen. Oficial inglês? Acho que peguei.
Tenente! Keine Spur von ihm. Torre de rádio. O operador deve estar por perto. Thank you.
Melhor cuidar do operador de rádio antes que comece a contar histórias aos amigos. Câmbio final, amigo. Câmbio final. Isso será muito útil.
ter algo útil nele. Qui tutto tranquillo. Não há mais nada para encontrar. Mais nada por aqui. Mais nada.
behaltet mich. Partidários devem ter algo que sirva para passar por ali. Talvez em seu QG. Acho que peguei algo útil. Parece que os partidários estão encrencados. Eu poderia ajudá-los. Thank you.
questa dai danni. L'America e la Gran Bretagna non venga minacciata. Noi vogliamo solo difendere il nostro territorio. Assicuro. Vou precisar delas. Que bom ver você aqui.